pistolão, eu fico pistola com o BT. Tamo lá, 12 horas de pé no Major. Tamo, não que eu esteja reclamando, né? Mas aí eu tô cansado. Aí chega no quarto do hotel, aí eu pô, tô cansado e tal. Deu o BT chega, nossa, você não sabe, você vai ter que fazer aquilo lá. Deu eu falo, o que eu fico preocupado, né? Ele, ah, me dá uma mamada, ha, ha, ha. Sabe, umas coisas de tiozão. Umas coisas de tiozão que eu vou te falar, pô.